Look. É? Go for him. Only Karm is going for him. Just back. I'll go for him. Only Karm is going for him. Just back. Oh, I'll go. Oh, shit, man. It's okay. If you don't die, fine. Oh, maybe GG? Stop. Oh, we can dive them here. I think we can dive. Calma, morto de fome. Vem com a Wave aqui, pai. Wave, calma, morto de fome. Nice, guys. Top. Baby, se ela vier no range, eu vou dar oi aqui, tá? Fica esperto. Tô esperando. Só se ela fia. Ei, ele X-Zal tá defendendo a gente, né? Nos campos, pá. A Zoe pode descer, mas vocês vão ver ela no jogo. Vamos bater toy na cara dele, pô. É, ela vai descer, mas... Vai ser uma trade isso, tá? Vai ser uma trade. Vai pro mid aí que eu não tenho. Não tem wave. Pega o top agora? Vou botar a bot lá agora. Não, a torre tá full life. Ó, cuidado de bater de cara com o Lee. Eu queria matar esse Dario voltando aqui, tá? Posso mover. Eu tenho gol. Mano, eles só tem pra frente, eles vão pegar T2 bot, guys. Isso é ruim. Eles vão pegar torre bot, velho. Eu vou dar bem. Guys, tem que defender bot, tem que defender o bot, isso é ruim. Eles vão pegar mid nisso. Olha lá, eles vão bot lá, mano. Deixa eu pegar mid de novo, velho. Pode jogar pra levar aqui, pô. Já caiu a T2, sai, Juju. Não fica aqui, Juju. Eu preciso do Gold. Vou começar a castar B, na real. Sei lá. Aí eu já, velho. Trade horrível deles. Problemas. Que boa. Eu acho que mid spa não. Não caiu. Calma, 3 secs. É agora. Tem que ir, velho. Dei speed pra gente. TK. Dei polymorph na Camille. Olha a Jinx, batendo em nós, véi. Levantei todo mundo aqui na backline. Ó o Darius. Dario tem fé. Levantei ele. Segurando três aqui, é? Ajuda aqui, luta com a Jinx aqui, galera. Matei o Garus, guys. Calma, real tá de boa. Matei o Victor. Não, talvez. Ó, ali tem GA, Tá sem flash esse cara, sem flash. Só vai. Sem flash. Atrás já. Ai, vai! Peguei mid, Eu vou tirar o fone e vou apertar. X-Zal sem flash agora, tá? Alguém mais flashou? Guys, eles estão muito low, tem um TP, tá? Não. A gente tem as duas waves muito boas, TP velho. Ó, o Bruno, ajuda o Bruno. Vem pra mim. Tem um stop, eu acho que vai morrer. Multiguys, vai matando. O TF também tá muito low, velho. Ai. Tá bom. Tu vai nascer pro coisa assim. Sim. Dá pra matar eles. Para o recal, tá? Eu acho que você pode jogar mais agro, Febis. Ó, sem flash. Muito low. Sem flash? Boa. O Drake é nosso, viu? É free Drake, é nosso, nice. Afunda a bot, pega mid rota bot. Aham. Em 3, tem 4 no baron, né? Tá suave, 10k. Sim, só o TF não tá aparecendo, o Renekton tá no nosso blue, tá? Tô puxando mid, guys. Eu paro o Renekton, tá? Tô indo. Nautilus em mim, eu tô suave. Ó, TF, Vai slow. Ajuda o Netuno. Ó, TF. X-Zal. Eles vão em mim, velho. Tá de frente. Eu tenho um Q1. Eu vou dar ult flash aqui, ó. Bole. Bole, se der. Tá estranho, velho. Tá ruim. Só sai tudo. Faz rápido. É, guys, eu tenho um bagulho, tá? Cara, esse jogo da Liberty com a Fúria foi muito esquisito. Aí, parecia tipo uma disputa de quem tomava mais pickoff. Drag bot. Eu acho que a gente não splita nunca, velho. Só fica os 5 junto, tá? Pô, vocês estão bem doidinhos aí, não? Só junta a bot aqui, não. Ok, vem bot. Tirando o ward aqui deles. O mid tá bom, o mid vai ficar slow pra gente. Só focando na torre do bot. Eles precisam flancar pra ganhar as lutas, tá? Tá, eles devem ter alguma ward flank por aqui. Vamos controlar aqui. Cara, não importa. Eu paro esse cara, eu destroço ele, velho. Guys, só deixa eu bater, eu tenho muito range, velho. Okay. Eu tenho ult pra desmontar só a torre, foca em ficar vivo, velho. Tá. Dois inib reset top. Vamos passar pela base aqui. Aumenta o volume dessa porra de vidro, se eu te falar que tá no máximo. A D deles tá bem separado, velho. Olha a base. Netuno? Eu tô dando volta, só de boa. Vamos slow, tá? Olha o TF, velho. Eu tenho o Mantra Shield em 3, tá? Pega o inib e fugueta eles, né, Netuno? Pega o inib e fugueta. Sem Gale Force, o Adrien. Eu tô frio. AD sem Gale Force. Boa.
Electro, Electro, Electro. Enec. Calma, calma, calma. Boa, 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 boa. Só foca nas waves que é GG. Foca nas waves que é GG, Netuno. Boa! Dá engage boa, no pai! Dá engage no pai! Boa, guys, boa, boa. Cuidado com o TF. Dois segundos de minion, velho. Não tem... Ah, tá chegando a wave, tá suave. Tem muito tempo. Cara, nice, cara! Esse cara chegando com o pior draft do mundo, velho. Meu Deus! Como assim, cara? Ai, velho. Tá empty, mid. Eu vou dar cara mid aqui pra esse cara com medo. X dá o lock, termina. Pode ir pra cá, Batman, pode ir pra cá. Eu vou parar no time, tô indo. 4K, viram Baron. Virou agora só, eles viram agora. Cuidado com o X da Lux só. Termina. Ai, caralho, velho. Mata ele. Tranca pro coisa. Tá bom. Ele tinha visão? Tinha azul, depois. Ele usou azul. Tá suave, flash e Xindão. Vamos lutar Drake, o X da tá morto, não vira visão lá. Vamos lá. Puxar mais uma top, time? Não dá tempo, eu acho, dá. Dá pra matar o Zoe aqui, dá pra matar o Zoe, ô Thay. Pode ser, tô indo. É bom quebrar tempo desse. Acho que a gente não tá apareceu. Ah, vamos dominar a bot side aqui, fazer o Drake, velho. Vocês vão juntar e querer rasgar pro Drake. Legal, quer apertar o Drake, aparentemente. O time tem TP, né? Eu vou dar BTP, tá? Faz a mesma coisa, vai pelo bot vocês. A gente quer estourar o Drake? Não. Ah, tá. Ó, o bot. Deixa eu ir no mid, calma. Deixa aí, robô. Pega pra todo mundo. Vou pegar eles estão fazendo esse cara, não? Tô movendo. Eles estão me vendo. Eu tenho RQ. E o Xinzal? Ah, eu tô atrás deles, tá? Tô com você. É bom, peguei o drag. Mas ou não, Lu. Xinzal muito louco. Xinzal. Ele tá squish. Morreu o Xinzal. Boa. Olha, não tem flash. Kate não tem. É, bora. Dela com a dois só. Tem como? Só ficar aqui do Baron, velho. Tem como mesmo? Tem, só fica aqui do Baron, velho. Vai dar mesmo? Vai, vamos ver, tá suave. Se quebra der, o bagulho ali. Pinkei já. Pra cima, hein, velho. Vou pegar a posição pra virar, hein. A gente não vira não pra lutar? Tô mini. Que faz? Acho que faz não. Tô pegando mega ainda. 7k, tá caindo rápido. E flechar na Caitlyn, Tim. Eu posso flechar na Caitlyn. Quer virar neles? Vira. Desgraça de comunicação é essa, velho? Torre Renek, Bota todo mundo. Mata Zoe? Renek, faz o Baron. Zoe morta. Caralho, esse time tem liderança nenhuma, velho. Tipo, não tem ninguém, não tem shot call nesse time. É YOLO. Parece in-house, 5 pessoas, tipo... O X-Alt tá vivo, tá? Eu vou dar BTP, tá? É GG aqui. Eu vou dar BTP também. Tela bot. Vou dar BTP. Telebot. Tela junto, a gente dá GG, tá? Quem tem assim, pra... qualquer coisa a gente pode... frente deles aqui, ó, me ajuda. Mas eu tô só, pode fightar. Não morro. Toma flash. Para mais. 25 for me, guys. Tô preso. Lux. Eu mato ela. Ó, Zoe. Boa! Agora a gente. Ó, o seguinte, a gente vai matar na base essa Lux, velho. Vem. Vai matar na base, vai morrer. Vai morrer na base. Boa, p. Boa, nice, hein? Tinha que ter mandado um que sorte a nossa ali, pô. We can do boss, man. We can loot. Tinha que ter mandado um que sorte a nossa. Look at that, I can snare. Ok. I'm in W. I can loot on Viego. Can you look for that? Look, Viego no flash, I think. Let's go here, can you? No, Viego is flash, can fight. Tem no flash, tem no flash. Deu kill. Tem flash, back, back. Akushan. No need, but tank. I can't die. No E. Focus. Let me try to kill the wave. Hello, we need to try to kill the wave. Just wave. Focus on the wave. Ari. Okay, take one kill. Nice, guys. Focus on the wave. Nice. My bad. No, this game is my bad. I die. Focus on the wave. Calma, morto de fome. Foi muito pegado. Vai
아씨. 아, 뭔가 아쉽냐. 아, 좀 더 잘할 수 있었던 것 같은데. Mano, que agonia desse teclado, velho. Teclado do cara sofre, hein, irmão.